Oi, gente, ignorem a minha voz porque eu tô com dor de garganta. E eu fiz um fundo, mas hoje a gente vai falar de uma comunidade muito tóxica, nojenta e podre da internet. O Emoji Cat Hater. Então, ele pode ser pior e até superar o Gacha Hate tóxico. Sim, superar. E assim fica a minha opinião, né? Eu não gosto de emoji cat hater, nem de gacha tóxico, mas tem uns emoji cat que é até legalzinho que eu assisto. Então é isso. Tchau.